Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Instrutor. Hoje eu estou um pouco coberto aqui. Estou num deserto aqui, a gente chama de refinaria. Quem faz o Mercosul conhece bem. É uma dica que eu dou para você que está vindo fazer Mercosul, que vai vir para cá. Mais cedo ou mais tarde você vai vir para cá. Aqui é deserto, tá? Então tenha bastante água potável, tenha bastante água em reserva, não fica confiando só no corote. Tenha bastante água ali. Lógico, não vai fazer um estoque de água para a vida inteira, mas tem ali seus galões de água ali, potável ali, vamos falar ali de uns 20 litros, dividido em garrafões de 5 litros, tá? Quatro garrafões de 5 litros é o suficiente para você. Tenha bastante comida, tenha bastante mantimento que você consiga ficar aqui por um até 5 dias de forma tranquila. Não que fique, tá? Fica aqui em média 2, 3 dias no máximo. Mas se caso acontecer alguma coisa de algum intempérie, até uma manutenção do teu caminhão, você tem aí recursos para ficar aqui sem passar dificuldade. Conhecer um pouco do lugar aqui. O vento aqui é muito forte, por isso que eu estou usando o shimag, que a gente chama. Shimag é um pano árabe que protege para a gente não ficar inalando, né, essa poeira. Aí resseca as vias aéreas, depois você vai ter problema. Então sempre bom você ter ali um pano, uma máscara que pode te ajudar. Manga comprida, tá? Ah, mas tá calor. Sim, mas pra você não ter insolação. Porque esse cara aqui, ó, esse aqui não tá perdoando não, hein? Então sempre manga comprida, tá? Bem bacana aí. Olha só que legal aqui, aqui, ó. Aqui a gente tem alguns vagões, né, que tá meio abandonado. Pra lá, gente, é Mendoza, Argentina. Olha que legal ali, aquele poeirão que a gente tá vendo ali. Aqui é o vento que trouxe, viu? Aquele poeirão que a gente tá vendo lá é poeira mesmo, tá? E pra cá, gente, aqui a gente tem as Cordilheiras dos Andes. Olha só que legal essa visão. E lá, galera, a gente vê as Cordilheiras dos Andes, ó. Nem o banheiro químico sobrou aqui, ó. É muito vento, mano. Esse condutor aqui, ele tá de parabéns, tá? Esse condutor aqui, ó, merece um joia. Parabéns, viu? Por quê? Porque ele sabe que tá num terreno de terra e tá andando devagarinho, ó. Tem motorista que eu não sei, parece que não tem noção. Ele anda no pátio de terra empinando marcha, acelerando, bem louco dentro da roupa, né? Não, olha, ó. Cara profissional, ó, respeitando. Se tiver uma pessoa aqui cozinhando, se tiver uma pessoa fazendo alguma coisa, tá tudo tranquilo. Agora, o maquinão do pessoal do Chile é brabo, né, cara? Olha só que legal, cara. Os maquias são muito fortes aqui na região do Chile. É uma outra coisa, tá? Tem esses carrinhos que ficam andando aqui, ó. Eles vendem comida, vendem bebida, vendem as coisas ali para você se alimentar. Mas eu aconselho você trazer as suas coisas, tá? Principalmente uma questão de custo. Tá? É muito caro as coisas aqui no Chile. Aqui na divisa, dentro da Argentina, as coisas são bem caras, tá? Então eu aconselho sempre trazer as suas coisas ali para você se alimentar. Mas à noite a gente vai fazer uma refeição dentro do caminhão. Vocês vão acompanhar a gente hoje. Como que a gente vai fazer para se alimentar dentro de uma situação como essa? Porque não tem como você abrir essa caixa de cozinha. Mesmo o meu fogão, sendo de alta pressão, ele nem acende. E outra, é muita poeira. Então a gente vai fazer tudo dentro da cabine. Hoje vocês vão acompanhar a gente. Eu tô aqui na parte da frente agora. Tá ventando bastante, mas não tem tanta poeira, né? Mas tem uma coisa que não tem preço pra gente que faz Mercosul. É o que atrai a gente a fazer Mercosul. O Brasil tem muitas belezas naturais, com certeza. Mas isso aqui é inigualável. Então, continuando aqui o vídeo sobre como fazer comida no caminhão. Olha só, o fogareiro, ele colocou o gás aqui, certo? Trouxemos a frigideira com tampa. Pasmem, estamos fritando ovo, ali tá o sal, manteiga, refrigerante, papel, né? Papel absorvente aqui com pão. Ele gosta de comer no pão.
Eu gosto de comer na frigideira, estourando a gema e tudo mais. Sempre deixo os dois vidros abertos, tá? Pelo menos uns dois dedos. E o interclima também, para não pegar cheiro dentro da cabine, tá? Já que nós estamos fazendo ovo, é isso? E aí? Nós vamos comer. Ele desligou o gás. Vamos aproveitar esse finzinho. O gás vem aqui do lado. Olha lá. Encaixadinho. Certo? E é forte, gente. É forte o gás. Dá pra fazer uma refeição. Dá pra fazer um miojo aqui dentro. Dá pra cozinhar uma salsicha. Dá pra cozinhar ovo. Olha lá a manteiguinha.